Senhores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Gente, hoje a gente veio aqui no terreno dar uma olhada como que tá. E nós nem sabe de certo qual é a nossa quadra, na onde ela ficou. Porque, ó, vou mostrar para vocês como que tá aqui. Fizeram bastante casas por aqui, tão vendo? E aí, a gente não sabe como que vai ficar. Tipo, se vai ser esse lado casa e o nosso terreno tá perdido. A gente sabe que é nessa rua, né, Daniel? É nessa rua, só que a gente não sabe na onde ficou perdido o nosso terreno. Mas tá tão assim, praticamente tudo aqui, ó. Aqui ao redor, né? E aí ali, ó, pra baixo, tem tipo uma mata bem grande. Lá no fundo, lá, ó, vai ser outros loteamento. Futuros, né? Lá para baixo, lá, ó. Lá para baixo já tem casas feitas. As ruas já tá terminada, no tempo que a gente veio não tava. Tá ventando muito aqui, então me perdoe. Ali tem até um parquinho, ó, que estão fazendo. Eu só não sei se vai ser parte só das casas, né? Porque pode ser que sim. Aí na época que a gente veio, ele até comentou de umas casas, mas eu não sei se era essas para colocar o nosso nome, né? Mas ele não colocou, não avisou nada, né, pra gente. Mas ó, tem várias casinhas já feitas. O pessoal que já comprou, eu acho, né? Tenho certeza que tem muita já vendida. Varandinha, tudo bonitinho, igual casa assim de MRV, essas coisas, né? Isso daqui já vem até murada, tá vendo? Já tá até murada. E todas elas, praticamente, ó, uma das paredes já vem como se fosse o muro da casa, tá vendo? Achei interessante isso, muito legal. Mas basicamente, gente, nosso terreno é igual esse, ó. Aqui dá pra perceber que é um terreno, porque, ó, vai uma estaquinha aqui, ó. Vai uma estaquinha aqui. Aí é de uma estaca até a outra estaca, ó, tá lá no fundo, vamos supor. Mas eu creio que já tá bem adiantada a obra por aqui, porque ó, já tem energia, que praticamente é uma das últimas coisas que costuma sair em loteamento, porque o da minha mãe foi, né? Foi sair energia e foi sair as mangueiras d'água. E aqui também já tá tendo as mangueiras, ó. Dá pra perceber, ó, que já tem. Deixa eu ver se esse aqui que eu tô perto tem. Ó, esse aqui já tem, ó. Ó, a mangueira d'água aqui, ó. É porque ela tá só com o tampãozinho. Vendo? Então, eu acho que as obras tá bem adiantada já. Mas eles deram previsto pra entrega. Eles colocou pra 2023, né? Ó. Ih, e eu tô aqui. Meus amores, voltando aqui para vocês de novo, né? Como vocês viram aí no início do vídeo, eu, graças a Deus, conseguimos ir lá no terreno, né? Porque assim, gente, Cravinhos daqui de Ribeirão é meio longe, né? Pra gente poder ir. Então, de Uber dava muito caro, porque para ir de Uber para lá ia dar uns R$ 120 por aí. Porque eu já fiz a simulação, né? E para ir de Ribeirão para lá dá 70, 60 e poucos reais. Ou seja, ia dar de 100 e pouco pra cima. Porque é ida e volta, né? Se a gente fosse de Uber. Só que graças a Deus, como que a gente pegou nosso carrinho, a gente foi, né? Foi eu, meu cunhado e o Danilo lá. Olhamos o terreno, gente. E aí, agora que tá caindo a ficha, sabe? Que a gente tem um terreno, que daqui a pouco a gente vai poder construir lá. Quando liberar, quando Deus der condições da gente construir, sabe? Agora que foi cair na ficha. Mas eu vou fazer um bolo aqui junto com vocês para poder complementar esse vídeo. E eu tô com muita vontade de comer esse bolo, então eu espero que tudo dê certo nesse bolo. Porque esses dias eu gravei um bolo para vocês e joguei. Gente, juro por Deus, joguei o bolo fora, né? Fora assim, porque aqui os bichos comem, né? Galinha. Enfim, os bichos tudo que come, então vai pro mato, né? Que nem quem mora na cidade geralmente tem que jogar no lixo. A gente aqui não, a gente dá pras criações. Mas não prestou. Eu não sei o que que eu fiz, gente. Literalmente.
Era bolo de cenoura com Nutella, mas eu vou voltar aqui e vou trazer essa receita pra vocês. E o bolo de hoje que eu tô com vontade de comer e eu decidi fazer é o bolo de brigadeiro, né? E aí, eu tô até pensando aqui, eu falei, eu vou fazer esse bolo. Amanhã é aniversário da minha prima, então eu quero assim cortar um pedaço, um redondo assim, sabe? Pra colocar naquelas bandejinhas que eu tenho aqui em casa. Ou de um jeitinho assim, pra poder fazer uma surpresinha pra ela, né? Já que eu não posso comprar agora. Porque, gente, os bolos de mercado tá, tipo assim, super caro, né? Tá de 50 a 60 reais. No Dia dos Pais, a gente se surpreendeu, porque a gente achou um de 30. Tava uma delícia, só que essa semana teve aniversário da prima do Danilo, né? Eu já até mostrei ela aqui no vídeo. E aí, eu me reuni com as pessoas, fiz uma cotinha e fui no mercado comprar. Nós pagou, acho que foi 50 mil. Foi 50 reais que a gente pagou e o bolo não prestava, parecia água mesmo, o chantilly que veio no bolo e era de chocolate. Mas é melhor fazer o meu mesmo em casa, porque vai estar muito mais saboroso e o carinho que eu tô fazendo vai ser mais prazeroso ainda. Então acho que ela vai gostar, né, gente? Se eu pegar e fizer uma surpresinha pra ela, assim, montando assim, sabe? Mas eu mostro pra vocês aqui ainda nesse vídeo se eu vou... Eu vou reservar ali o pedaço dela, enfim, porque ela também tá com vontade de comer. Então vamos lá fazer aqui junto comigo, ó, já separei aqui minhas coisas, como vocês podem ver, tá vendo? Aqui tem o meu ovo, eu já até bati ele aqui, ó, pra poder mostrar pra vocês. Eu vou fazer duas massas, tá vendo aqui? Porém, eu vou fazer com dois ovos, no caso, um ovo pra cada massa, eu não gosto de fazer de outro jeito, né, com mais ovo, porque eu acho que fica o cheiro e o... aquele negócio de ovo eu não gosto. Então, aqui na massa, pede pra você colocar o ovo, né, aqui, ó. Pede pra você colocar o ovo, a manteiga e o leite, como todas as massas. E pede pra usar um copo de farinha de trigo. Então, por isso que eu vou fazer aqui junto com vocês, ó. Tá vendo? Aí aqui eu vou colocar, no caso agora, a minha manteiga, né? Vou colocar, vou pegar aqui minha colher. Eu também vou colocar duas colheres de manteiga. Não gosto de pôr muito, não. Mas mesmo assim sempre dá certo. O tanto que eu coloco, né? Eu até separei aqui açúcar, gente, mas só... E eu vou colocar só uma colherzinha aqui pra ficar mais fácil de diluir a manteiga. Porque eu não quero que fique um bolo enjoativo, né? Porque eu vou fazer o recheio de brigadeiro. Então, como vocês viram, só uma colherzinha. Porque eu acho mais fácil pra diluir a manteiga aqui na massa. Bati o ovo, agora eu vou pegar minha colher de madeira pra mexer o resto da massa, porque agora não tem problema, né? Vou colocar aqui, ó, duas massas, duas misturas pra bolo dessa de chocolate. Ó. Duas. Vou tentar dar uma misturada aqui, né, com a manteiga que tem. Prontinho. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou jogar um copo dessa farinha de trigo. Vocês podem ver, né? Vou misturando aqui, tudo bonitinho. Aí, gente, eu quis trazer essa receita de bolo aqui porque eu percebi que vocês gostam quando eu faço vídeo assim, cozinhando junto com vocês, né, mostrando o resultado, tudo. Então, eu decidi trazer como eu ia fazer, né, já me ajudou pra finalizar esse vídeo do terreno. Só que agora, em vez de eu colocar o outro copo de farinha de trigo, eu tô achando que eu vou colocar o leite primeiro, né, e colocando o leite... Ou não, é melhor já colocar, sabe por quê? Porque eu já misturo pra não sobrar bolote depois. Então é. Já vou colocar, né? Porque a massa é uma mistura, então precisa de um copo de farinha de trigo junto com ela
Porque senão o bolo fica muito fofo e não sai da forma, gente. Ele fica difícil para na hora de desenformar. Por isso que eu vou fazer assim já, porque eu já testei, né? Vou colocar meu leite, eu vou até medir quantos copos vai ser colocado. De início aqui, eu já vou colocar uns 2 copos, ó. 1, 2. Ele dá a medida de um copo americano, tá bom? Esse meu aqui. Vou misturando tudo bonitinho, ó. Aqui já dá pra perceber que eu vou precisar usar mais um copo pra mistura e ficando mais coisadinho. Eu não gosto de deixar minha massa de bolo, gente, muito mole. Eu sempre gosto de deixar ela mais consistente. Então, coloquei aqui, ó. E vou mexendo tudo bonitinho. Eu vou mexer aqui e volto pra vocês aqui mostrando. Prontinho, meus amores, ó. Já bati a massa. Ó. Ela fica no ponto ideal de chocolate derretido. Né? Bem pretinho mesmo. Por isso que eu gosto dessa, ó. Dessa marca. Ele não fica um bolo de chocolate esbranquiçado. Não. Ele fica bem moreninho. Aqui tá minha forma já untada, né? Com óleo, um pouquinho de óleo e farinha de trigo. Eu gosto de untar assim. Vou jogar aqui. Eu não coloquei fermento, porque na mistura já tem. Só que às vezes eu gosto de colocar um pouquinho. Só que nessa massa acabei esquecendo. Ó, vou arrumar aqui, embora o meu fogão, não sei o que que ele tem, que ele é meio torto e acaba o bolo descendo mais para um lado do que para o outro. Ele tem não, né, gente? Significa que é o chão que tá desnivelado. Mas olha, e o meu forno já está ligado e agora eu vou colocar só, ó, o bolo lá dentro, né? Vou até tentar colocar meu bolo assim, ó, pra ver se ele não desce muito, né, gente? Pelo amor de Deus. Vamos lá, ó. Aqui ele precisa ficar no 3. Tava certo, então. Agora vamos esperar assar. Depois eu volto. Pessoal, acabei de olhar o bolo e ele já ficou pronto. Então, vou pegar aqui junto com vocês, né? Vou tirar do forno. Olha que bonito. Tirei, vou desligar, né? Forno aqui. Agora eu vou fazer o recheio. Olha, lembra que eu falei pra vocês que ele tinha fermento, ó? Pois é, ele tem, né? Essa massa tem fermento. E aí, como vocês podem ver, como meu forno, ele é meio, dá uma caída, ele caiu, ó. Caiu pra cá, tá vendo? Mas, ó, vou mostrar aqui que eu já tinha enfiado o garfo, né? Pra ver se já tava tudo bonzinho. E aí, agora eu vou só terminar de furar ele assim, ó. Pra sair o arzinho, né? Mais rápido. Vocês podem ver, sair a quentura. E pro meu recheio eu vou usar leite condensado, né? Leite moça. E aqui achocolatado, porque eu quero recheio bem moreninho mesmo. Comprei também brigadeiro. Vou procurar onde tá pra jogar por cima. Aqui, pessoal, ó. Chocolate granulado, né? Comprei 2 pacotinhos. E aí, o que, que eu tava pensando? Vou fazer assim, ó, peraí. Então, vendo aqui esse prato, formato de coração, eu vou medir aqui, ó, na metade do bolo. E vou cortar o bolo formato coração mesmo. E aí, a outra parte, coloco em um... Vejo se eu tenho um prato ali que cabe, sabe? Vou tentar colocar nele, o bolo tá desfocando. Ai, ai, peraí, deixa a câmera focar. Enquanto o bolo dá uma esfriada, eu coloquei 1 colher de manteiga
Coloquei a lata inteira, né, do leite de moça, 395 gramas. E coloquei uma quantidade suficiente, que eu achei que iria ser suficiente, né, de achocolatado, tá bom? E aí, eu vou misturar aqui, o fogo tá ainda desligado, não tá ligado. Vou misturar aqui, e bem, muito bem, antes de ligar o fogo. Olha, meus amores, já misturei, o fogo ainda tá desligado. E aí, eu coloquei um pouquinho só de leite normal, porque eu não quero colocar creme de leite nessa receita, né, aqui do brigadeiro. E agora, eu vou mexer até ver que deu o ponto, né, de brigadeiro, de não tão consistente, sabe? Meio mais mole mesmo para descer a calda. Ó, pessoal, desenformei meu coisa aqui, ó. Muito tranquilamente, ó. Como vocês podem ver, ó, soltou muito fácil. Agora eu vou dar uma cortada nele. Eu coloquei o ventilador para enfriar a forma, né, ó. Aqui, ó, acabei de desligar meu chocolate, né, ó. Como vocês podem ver, a minha bateria acabou. Mas agora eu vou cortar aqui e volto com vocês aqui. Olha isso, meus amores. Ficou bem fofinho, ó. Ficou bem consistente. Como vocês podem ver, tô segurando ele aqui na mão. Morrendo de medo de rachar, ó. O jeito que ficou. Olha, pessoal, eu tive que separar o dela aqui, naquele prato lá. Não deu certo. Ó. Ficou bem coisadinho, né? Vou molhar só com bem pouquinho leite. Vou misturar uma mistura de leite com chocolate pra jogar e molhar o bolo, né? E o meu tá aqui. Aí daquele lá, ó. Daquele lá eu tirei as bordas e tudo, né? Do meu, aqui é a capa de cima, ó. Que eu tirei pra igualar, né? Ficar retinho. Foi a capa de cima que eu tirei do bolo. E ficou bom? Que a massa não ficou doce. Mas vamos lá, né, agora. Vou molhar aqui, gente, com a garrafinha. Ai, Deus, não vou nem molhar muito, sabe? Mas eu vou molhar porque como é para amanhã, o leite não estraga. Ó, pessoal, molhei ele todo já, né? Agora eu vou jogar o brigadeiro. Não dá para mostrar porque eu tô com uma mão só. Ó, pessoal, ó, essa parte que é o nosso, no caso, já tá terminada, ó. Brigadeiro e tudo. Agora eu vou para essa aqui, né? Eu vou jogar o resto, ó, que sobrou. Porque afundou um pouquinho, tá vendo? E aí eu coiso. Pronto, meus amores, olha. Tentei caprichar aqui, né? Que eu vou levar para ela também, ó. Ficou bonito. Então, meus amores, como vocês viram aí, finalizei o bolo dela, finalizei o nosso, né, que a gente vai comer aqui em casa. Eu sei que é um bolinho bem simples, mas eu tô fazendo assim de coração, sabe? Porque, gente, assim, quando é data de aniversário das pessoas que é próxima a mim, que eu vejo que merece, sabe? Que é fiel, assim, fiel entre aspas. Eu não sei muito bem explicar nas palavras, mas tipo assim, uma pessoa que gosta de mim, que sempre tá comigo, sabe? Quando é essa data especial, eu tento mostrar o meu carinho de alguma forma. E eu acho que essa é uma forma que eu consigo mostrar nas datas especiais para ela, né? O quanto eu me importo com elas também, das mesmas maneiras que muito se importa comigo. E aí eu sempre tento, se eu não tenho dinheiro para fazer sozinha, eu chamo alguém pra se juntar a mim. Pra nós fazer o dia daquela pessoa mais feliz, porque às vezes uma simples atitude pode mudar tudo no dia da gente, né? Não só nas datas especiais, mas também como em outras datas. E assim, eu gosto muito, né, dela. Ela é uma pessoa que demonstra gostar muito de mim. Eu acredito num sentimento que a gente tem, assim, de amizade, tudo, sabe? E por isso eu decidi fazer essa lembrancinha pra ela. E eu acho que ela vai gostar muito, né? E aí, foi muito bom também compartilhar aqui com vocês, porque é um vídeo que vocês adoram, que vocês gostam, por isso que eu decidi mostrar aqui. Mas foi isso, e como vocês viram no começo, mostrei o terreno como que tá pra vocês. E agora já dá até uma ansiedade, né, pra liberar logo, pra Deus mostrar novas oportunidades pra onde a gente possa construir lá no nosso cantinho. Tá ficando lindo, perfeito por lá. Inclusive, a gente andou no centro, conheceu um pouquinho, né? Porque muitas horas
não dava pra filmar pra vocês, porque eu tava usando GPS, né? Aí ficava saindo, ficava mil e uma coisa, mas tem um parque lá muito legal que se chama Parque de Exposições de Carros Antigos. E eu queria muito entrar nele, mas depois a gente acabou que perdeu lá a rua, não subi mais, mandar o Danilo passar por lá. Mas amei. Qualquer novidade sobre o terreno e tal, eu venho trazer para vocês também aqui. Então, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Beijo e até os próximos vídeos.